Oi, pessoal! Sejam bem-vindos a mais uma live. Como é que vocês estão? Gente, que eu tô numa correria essa semana, mas no final tudo dá certo, graças a Deus. E aí, como é que tá? Vocês também estão na correria ou sossego, semana tranquila? Me mandem um oi, pessoal que for entrando. Me contem de onde vocês estão assistindo, tá bom? Que cidade, estado, para eu poder mandar beijo. Oi, Débora! Débora já comentou. Muito bom, Débora! Gostei da sua rapidez. Muito boa tarde para você. Hoje, gente, a versão cara lavada, tá? Hoje eu confesso que não deu nem para fazer aquele retoque, que eu brinco que é o reboco. Passar um reboco na cara. Hoje tá assim, ó, cara lavada, limpa, sem filtro, sem make. Como vem ao mundo. O pessoal da Santa Fé também já sinalizou aqui. Obrigada, gente. Alaide, Roberta Valença, Dulce Rodrigues, de Mogi Mirim. Alea Pereira Vaz. Janete também entrou, de Fortaleza. Beijo, Janete, para você. Diego também está aqui. Beijo, Diego. Leda Lucas, Larissa Alcântara. Beijo, Lari. Lari está escrevendo para a gente do Rio Grande do Sul. Ana Paula, quem mais está aqui? Verbena, Caxias Maranhão. Pessoal de Curitiba, oi Regina. Regina também está aqui. Vou ver se eu faço um tupete, ó, só para ficar mais ajeitada, mais bonita. Oi, Kátia, obrigada, Kátia Muniz. Tati, você é linda, obrigada, meu amor. Essa é realmente a versão fora do ar, viu, gente? Apesar de estar aqui ao vivo na live com vocês. Hoje eu tô sem retoque, sem make nenhuma. Obrigada, Dulce, obrigada também pelo elogio. O que eu tava reparando aqui, gente, as marquinhas, né? Não tem jeito. Eu vou fazer 37 anos, agora no começo do ano. E depois dos 30, 35, começam a surgir, né? Eu tava vendo aqui, ó, as marquinhas, eu dou risada e eu sou muito expansiva, né? Eu não consigo dar sorrisinho básico, eu dou sorrisão, daí fica bochechão, as marquinhas aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó. Começa a ficar ó, os riscos. Vocês são também assim, gente, bem expressivas? Eu sou super expressiva e expansiva. Eu falo muito com as mãos. Vocês já repararam, né? Com certeza. Eu não paro quieta com a mão, fico mexendo a mão. Josélia Maria, beijo para você do Triângulo Mineiro. Solange, que legal que vocês estão aqui participando. Ô, Roseli, obrigada. Ai, Roseli, um retoque sempre é bom, né, Roseli? Aquela maquiagem, um batonzinho, passar um blush, que a gente fica mais bonita, né? Mas hoje não deu tempo, gente. Então, o bom das lives, essa parceria com a Santa Fé, é legal porque vocês sempre entram também na minha casa, eu entro na casa de vocês, e a gente tá super à vontade, né? Tô aqui no sofazão, sem maquiagem, tipo, tô em casa mesmo. E é gostoso isso, né? A gente ter essa oportunidade, às vezes, de tirar mesmo, né? A maquiagem, o filtro e aparecer assim, de cara lavada. Claro que a gente fica daí mais sujeita, né? Fica mais exposta e mais sujeita a diversos tipos de comentários, mas graças a Deus eu lido muito bem com isso, viu, gente? Mesmo em relação ao corpo, né? Depois da gestação, demora um pouco para voltar ao corpo, mas eu nunca fui, sabe, gente, muito habitolada assim. Ah, gente, o importante acho que a gente ser feliz e ter saúde. É feliz, tem saúde? Tá ótimo, é só agradecer. Beijo, beijo, Nayara Maine, Rio Grande do Sul, Mato Grosso também. Gente, daqui a pouquinho vai começar uma aula que é um espetáculo. Pessoal, vai entrando, vai chegando, vai chegando. Obrigada, Luciene. Ó, me mandem corações e já comecem a compartilhar aqui a nossa live, a nossa transmissão. Como de costume, a Santa Fé faz questão de sortear todo final de aula uma caixa cheia de produtos. Inclusive, ela colocou alguns produtos do Natal, lançamento. Muito, muito, muito lindo. Os feltros, né? A coleção de Natal tá um espetáculo. Então, para participar do sorteio, tem que compartilhar essa live, compartilha essa transmissão e faz o cadastro no link que eu deixei para vocês na descrição do vídeo. E depois a Santa Fé também deixa no aqui nos comentários, tá bom? Para vocês. Vamos convidar a nossa professora, então? E me mandem recadinhos, tá bom, gente? Qualquer dúvida em relação à aula, qualquer sugestão, escrevam que a gente vai respondendo ao vivo. Deixa eu convidar aqui, Nana já está a postos. Oi, Nana! Olá!
Tudo bem? Boa Boa tarde. tarde. Boa Muita! tarde. A gente fez em agosto, né, Nana? Uma live também. Em agosto, início de agosto, se eu não me engano, a gente fez a Foi. minha última live. Agora voltando contigo de novo. Ai, adorei! E voltando com tudo! Olha essa bonequinha, que coisa mais fofa, gente! Quer ver? Vou deixar só ela. Peraí, deixa eu tirar um pouco eu aqui do vídeo. Gente, olha que fofura a boneca! O cabelo dela faz referência à árvore de Natal. Amei essa ideia, Nana! É, eu achei assim, adorei também, assim, o meu marido olhou quando eu mostrei para ele, ele disse, faz, vai ser sucesso. Eu disse, ah, amém, então. Não, muito. Já é sucesso. Ficou muito legal essa ideia de usar, né, a referência da árvore de Natal na bonequinha. Uma graça. Como começar? Ensina pra gente aí, montando passo a passo para que a gente Vamos, possa reproduzir também a então. bonequinha. Quando alguém pedir, o meu espaço aqui é pequeno, né, Tati? Então, assim, vou arrumar a câmera aqui. Quando alguém pedir, Pode, você fica à joga a vontade. imagem, se der, hein? Pode Tá? Da ajustar. Ai, bonequinha. gente, falando nisso, enquanto ela ajusta a câmera, deixa eu só deixar aqui. Eu brinquei com a Nana. A bonequinha tá mais arrumada que eu. Você viu os cílios da bonequinha? Tá um espetáculo. Eu brinquei. Nana, a gente vai ter que copiar a bonequinha. A boneca tá mais ajeitada que nós aqui, Nana, que tá toda trabalhada nos cílios, postiço. Eu não fiz o reboco, não fiz o reboco. Tô sem reboco. Deixa eu voltar ela, que ela Tati, me ajusta a mostra câmera. aí A gente assim tá pro sem reboco. pessoal. A gente tá a versão cara lavada aqui. Mas ficou uma graça os Tamo, cílios. Vocês tamo. repararam, gente, os cílios da bonequinha? Fica muito bonito. Os cílios, ele dá uma diferença incrível. Muito, Uma fica muito diferença fofo. incrível no trabalho. Bora montar, Nana. Então, Por onde você Tati. começa? Vamos começar pelo corpo, que é o mais assim, não digo difícil, mas que tem mais detalhes. Vê se Tá bom. todo mundo está conseguindo assistir, Tati, aí direitinho. Perfeito. Por Qualquer coisa eu favor. vou reproduzindo aqui a pergunta, tá bom? Das pessoas. E como ela é muito complexa, pessoal, como essa bonequinha ela é muito complexa, eu vou. Aqui já tem umas partes prontas e nós vamos as partes que estão para fazer e vou explicando para vocês. Qualquer Perfeito. dúvidas, vocês enviem para a Tati que ela me repassa. Certo? Vou pegar minha agulha Combinado. que eu esqueci de pegar. Aqui, deixa eu ver minha agulha aqui. Professor, esqueceu de pegar. Deixou tudo preparado, esqueceu de pegar a agulha. Não, não Que se mexe, não, não máximo. se preocupa, não. Ó, gente, falando em agulha, quem tá precisando de material, feltro e outros produtos para artesanato, tem a lojinha, tá bom? Virtual da Santa Fé, e eles ainda estão fazendo a promoção de frete grátis, tá bom? A partir das compras de R$ 149,90. E aí, entra no Essa foi site, consulta lá a promoção. sua região, que vale muito a pena, viu, gente? Você consegue fazer uma boa compra, economizar nos materiais, dá para você garantir aí o kit, os feltros, lançamentos, inclusive a coleção do Natal, coleção de fim de ano que tá linda. E aí, Tá ainda ganha maravilhoso. fretes. Oi, Lili, tá aqui, Tá maravilhoso. Lili Fange! Oi, prima! Os parentaiada, tudo bem, Nana? Olá, Oi, Lili! gente. Beijo, adoro os parentaiada, tudo dando ibope. Li, muito bem, Lili. Adoro, adoro. Parentes, amigos, quando entro, adoro. Ó, mandem Vi que tem curtidinha, muita joinhas, gente lá do sul. corações. Vi que tem Pessoal muita do gente lá Sul, do beijo. sul, minha terra natal. Beijo para todo mundo. Bora começar a aula, então. Conseguiu pegar a agulha, Nana? Bora começar. Deu? Peguei Então a vai, agora agulha começa. aqui que nós vamos usar agora com. Gente, eu uso fio de meada, mas é um fiozinho só. A meada ela vem com 6 fios. Eu tiro apenas um. E uso apenas um. Apenas um fio. Tem meninas que usam a linha do carretel, eu também uso, de vez em quando. Não tem diferença, tá? Meninas que Tá. acham mais caro, eu gosto da meada. Então, nós vamos fazer o seguinte, gente. Como ela é bem complexa e bem explicada. Olha só o que nós vamos fazer. Vocês, sem preguiça, separem uma agulha com uma linha vermelha, uma agulha com a linha
pele, da que for, você for usar, pele morena, pele clara, da que você for usar, uma linha Certo. branca. Porque você vai trocar. Sem preguiça, gente. Não vamos usar uma cor branca, vermelho, vermelho aqui. Não, não, não. Vamos trocar. Vamos fazer a troca. Vamos fazer um negócio bonito. Então, a gente vai fazer a cintura e deixar aqui aberto, ó. A parte de cima aberta, ó. Tá. Certo? Perfeito. Então, os dois lados da cintura, aqui, até aqui a coxa dela. Na coxa dela, a gente vai trocar para meada da cor do feltro. E aqui, eu casei o Tati, tudo junto, a pecinha colada no corpo. Algumas, Tá. né? Nem todas, mas essa pede coladinha no corpo. A meinha também. Ó, aqui eu já coloquei, vou ensinar as meninas, Tati, a fazer esse tampãozinho aqui, ó. Tá, combinar. No pé para calçar o sapato, certo? Porque às vezes tem pessoas que também não é ruim, que fecham assim, ó. E enchem assim. Isso, você deixar um pouco mais para o meio. Aí, Nana, deu para ver. Aqui. Aqui. Aí, perfeito. Porque assim, eu acho que quando a gente enche, eu vou mostrar um pouco para as meninas, ela fica com mais sustentabilidade. Tá. Com o um pezinho no Da sapato, estrutura, certo? né? Vamos mostrar. Isso. Ó, gente, o tampãozinho. Vocês vão achar, quem nunca fez, vai achar assim. Aqui vai qualquer cor de feltrinho, até vocês podem ter retalhos. Detalhes serve muito para isso também, porque não vai aparecer, certo? Ó, vou dar uma caseadinha para mostrar aqui. Ocaseando, não vai ficar maravilhoso caseado, porque tá longe e eu quero mostrar para vocês, tá bom, Tati? Não, perfeito, mas dá para ver o movimento. Muita gente, né, que faz feltro já faz esse caseadinho. Aí em casa você faz devagarzinho, pontinho pequenininho, bem bonitinho. Isso, em casa vocês vão caprichar. Aqui eu tô meio, né, aceleradinha. E o Mas sotaque, assim, gente? toda Ah, eu adoro qualquer sotaque, sotaque lá do sul. Já moro aqui em Teresópolis, Rio de Janeiro, já fazem 8 anos, mas o sotaque não vai embora né? Não, de jeito ainda nenhum. bem, deixa o sotaque aí. É tão bonito. Meu marido disse que se eu perder o sotaque, ele vai para o sul buscar outra. É, não perde, não. Cadê a Neide Souza? Tati, você tá muito séria. Eita, tô séria, não, Neide? Você acha que eu tô séria? Não, nem que eu quisesse, eu não consigo, Neide, ficar séria. Ah, meu Deus. Ah, Cadê? gente, o Sim, não sei se tá caseadinho no prendendo. pezinho, certo? Dá toda a volta. Olha lá, vai fazendo Dá toda a caseadinho. volta. Eu sou lentíssima para o caseado, né, Tati? Então, ó, Tá, eu não vou dar mas em toda a casa o volta, pessoal certo? Porque trabalha. aqui nós já temos um pezinho fechado e eu vou mostrar para vocês. Tá tudo ok aí? Tudo. Aí, como se tivesse os dois pezinhos fechados, a gente vai usar a fibra siliconada. Tá feia, claro, né, gente? Que é um Eu que sou espetáculo, alérgica. gente. Não, a fibra Eu que deles sou é. alérgica. É maravilhosa, é melhor. Antes de eu ser parceira da Santa Fé, eu usei uma e depois que eu conhecia da Santa Fé, Tati, eu nunca mais quis outra. Nem Dá pelo muita preço. diferença, não dá, Ana? Você que também já teve essa experiência, né, de usar outros, não dá muita diferença? É muito diferente, gente. Muita, muita diferença. A diferença é enorme, é imensa. Não é dura, não é dura. Então ela não causa uma celulite na peça. Eu falo da celulite, né? Do celulite já chega eu.
Já deixa em nós, né, Nana? Deixa a bonequinha sem Não, não celulite. tem como. Olha, gente, eu tô usando palitinho desses de churrasco. Não usem essa ponta aqui, tá? Pontudinha aqui. Essa ponta Tá. aqui, ó. Que é arredondinha. Senão é capaz de você afetar lá e Furar. abrir essa peça. Já aconteceu comigo várias vezes. Ó, Tati. Vê se o pessoal consegue ver. Eu preenchi aqui, ó. Coloca mais pro meio, né? Uma pontinha. Aí. Assim. Ó, essa Perfeito. tá vazia, certo? Vocês vão encher a perninha dela até a cinturinha. As duas. Até a cintura, pernas e aqui essa parte até onde tiver fechadinha, ó. Tá. Aqui. Depois de tudo preenchido, bem enchidinho, bem durinho, ó. Quer dizer, cada um do seu gosto, mas eu acho que uma peça bem cheinha tem o seu valor. Certo? E aí vai preencher, vai encher. Vai encher ela todinha. E aí, depois de preenchida a peça até aqui, você vai vir costurando, caseando. Tá. Aqui até o vermelho. Certo? Perfeito. Troca a cor da pele. Aqui você já não caseia, só se quiser. Onde? Não Vê consegui ver. aqui. Aí, ai, boa, boa. Aqui você pode casear de pele até aqui, ó. Tá. Certo? Ou se a pessoa preferir, pode casear. Eu não gosto, porque assim, ó. Se eu casear com pele só até aqui e fechar com vermelho, é capaz da fibra soltar. Então, é Tá. garantido você casear aqui essa parte com a da pele e depois Tá. fechar. Perfeito. E aí, Depois põe o vermelho por enche. cima. Tá. Isso. Vê se dá para ver, Tati. Minha câmera aqui Deu, meio agora deu. doida. Não, mas agora deu sim. Tá? Então, eu estou mostrando esse passo a passo assim, gente, porque ela tem bastante coisas para fazer e eu quero montar ela com vocês. Não, está Certo? dando para pegar. Então, aqui, já fizemos o corpinho, ó. Já fizemos o corpinho. Ó. Vou mostrar o sapato. Deixa eu fechar um sapato. Mas ó, já encheu tudo e já fechou todo com caseadinho. Ok. Já fechou tudo, ó, com caseadinho. Vou mostrar o sapatinho como é que põe. Porque às vezes as pessoas não sabem como é que faz o modelinho, esse modelinho. Vamos lá. Então, gente, ó. Aqui a gente tem ele desmontado. Certo? Tem um molde lá Ele também, tá né, assim, Nana? ó. Oi? Tem um molde lá também, né? Tá Do tudo certinho sapatinho. lá. Débora botou tudo direitinho, ficou tão lindo. E Olha lá, aí, perfeito. aqui eu modo sapatinho. Vocês vão começar a casear daqui. Como é preto, gente, tá meio difícil. O meio dele. Vocês procurem o meio dele dobrando. E aí vocês comecem a casear. Não comecem daqui, porque vai dar diferença. Não comecem de trás para poupar o trabalho. Porque se você aqui, você vai parar aqui, não importa. O importante é o trabalho ficar bom. E aí Tá. vocês vão parar aqui, certo? Vou mostrar agora ele assim, ó. Eu vou fechar um pezinho com vocês, não se preocupe. Ó. Fechou todo? Ele vai ficar assim, vê se dá para ver, Tati. Deu sim. Essa aqui é a meinha dela. Tem todo o molde, tá todo direitinho lá. Certo? Certo, Ó, pode fica seguir. abertura atrás. Deixem aberto atrás. Não fechem todo o sapatinho ainda. Ok? Tá. Então, depois do sapatinho assim, a gente vai fazer o quê, Tati? A gente vai preencher com fibra. Certo.
Preenche com fibra o sapatinho. Com uma Gente, graça esse modelo aqui de sapatinho. é uma gracinha, sapatinho de boneca, né? E Muito fofo. assim, ó, você preenche aqui na frente, para os lados, depois no acabamento, certo? O importante é ficar bem preenchidinho aqui na frente, mas não ao ponto que saia para fora, assim, ó, não assim. Tá. Põe bem para lá, porque a gente precisa de espaço para colar aqui, ó. Perfeito, deu para ver. Certo? Deu para ver? Então, Deu vou colar certo? aqui agora junto com vocês, para vocês verem. Aqui, gente, tomem cuidado quando vocês forem usar a cola, porque essa parte exige a cola quente. Vocês tomem cuidado para não pôr muito, porque se não vaza para o lado dos sapatinhos. E aqui eu fiz, ó, a professora também erra e fica enrugado e aí fica feio, certo? Tá. Então vocês ponham que a cola quente ela espalha, né, Tati? Sim, a hora que você pressionar ali, ela vai espalhando. É, ó, com muito cuidado vocês entrem. Pode pôr aqui. Dá para ver? Tá? Uhum. Que bom esse sapatinho. Aqui. Olha só, Tati. O que a gente vai cobrir aqui, que não aparece, não, para não aparecer a meinha dela, é a fivelinha. Ó. Tá. É essa fivelinha que a gente vai pôr. Aí aqui agora, a gente vem costura. Deixa eu pegar aqui, rapidinho, para costurar com vocês. E ó, gente, não esqueçam de Eu compartilhar essa acreditava. aula, essa live, para participar do sorteio, tá? Tem uma caixa cheia de produtos da Santa Fé. E aí, terminando a aula, a gente faz o sorteio. Os moldes eu também coloquei para vocês aqui na descrição do vídeo. Então, depois vocês podem acessar o link para participar do sorteio e o link que vai levar vocês lá para o blog da Santa Fé, onde tem todos os moldes, tá bom? Da peça da Nana. Oba! Aqui, ó, gente, vamos fechar. Depois de tudo encaixadinho, vê se aparece. Você diz aí, Tati. Deixa eu ver Aí deu para ver. Tadinha, não sei se você vai aqui. Aqui. conseguir caminhar, Nana. Mas tá dando para a gente ver, ó. Ah, a gente dá um jeito. A gente Fica dá um jeito tudo para mostrar para. Porque como às vezes eu participo de algumas lives assistindo, eu vejo como as meninas pedem. Ah, mostra sim. A gente sabe que o caseado não vai ficar bom, mas pelo menos elas vão ver o que está sendo feito. sim. Aqui vai ficar brusco, ó, gente, mas vocês Mas tá vão dando entender para ver. melhor. Ah, que bom. Esse é o importante, né? Muita gente aqui elogiando, Deixa eu ver obrigado, aqui. viu, pessoal? Eu vou tentar não ficar Ah, falando muito, obrigada pelo apesar que isso é carinho. difícil. Porque eu sempre desembestei a Gente, falar. essa peça Não atrapalhar a aula. é detalhada. Mas Tem bastante nós vamos coisinhas, conseguir. né? Não, vai dar tempo, sim. E é muito Tem, tem. fofa essa peça. Muito linda a bonequinha e o cabelo fazendo a referência da árvore de Natal. A Marina Fávero, Aqui, ó. qual a altura da bonequinha, Nana? Você sabe? Mais ou 40 menos? Quanto centímetros a bonequinha? minha picou. 40? Tá. 40 centímetros. Olha, gente, aqui vocês podem caprichar, mas essa fivela vai atrás também, certo? Vocês põem uma fivelinha, então não vai dar para não aparecer. A gente tem tudo que arrematar para ficar bom o trabalho. Se não arrematar, ó, às vezes você corre o risco de ficar a peça não ficar tão boa. Mas deu E para aí, entender. aqui, Tati, ela vai ficar meio vazia. Então, vai vir com palitinho. Esse palitinho é muito importante para essa peça, viu, gente? Mas não com esse lado aqui, não. O outro. Tá. Sem um lado pontudo. O lado pontudo não pode. Aqui,
Eu vou mostrar bem devagarinho, mais rapidinho, só para não tomar o nosso tempo. Tá. Aqui tem que ser muito, muito, muito delicado para preencher os ladinhos, ó. Que primeiro você cola, depois você põe esse enchimento para dar o acabamento, né? Para finalizar. Isso. Existe outra técnica, Tati, de pôr para ficar tudo preenchido, mas eu gosto muito dessa técnica aqui, porque o sapatinho já fica pronto, já fica costurado, a gente já põe tudo no pé. Tem várias técnicas. Quem é artesã aí sabe das outras técnicas, né? De pôr, aí empurra direitinho, vai empurrando. Fiz só para demonstrar para você, certo? Vai empurrando, não enchem tanto, hein? Que não é um para ela ficar com o pé cheio, gordo. É para ela Tá. ficar com aqui. Não, é com esse aqui. É para ficar com o pezinho assim, estufadinho. Perfeito. Certo? Aí aqui tem no molde, Tati, a fivelinha. Eu tô sem fivelinha aqui. Mas é uma tirinha, né? É uma Ah, tirinha de feltro. é uma tirinha de feltro. Achei aqui. Pega aqui atrás. Opa. É como se fosse o um sapatinho de fivela de criança. Ah, não peguei uma tirinha pequena. Aí você dá a volta inteira. Peguei uma tirinha pequena. A volta inteira, tem que dar a volta até aqui, ó. Mas no meu eu cortei uma aqui que não ficou coisas Não, do mas ao não tem vivo, problema. né? Aí a gente corta uma tirinha maior para fazer o contorno mesmo, né? Dá a volta. Isso. Ah, eu mandei aqui assim para Santa Fé só na frente. Mas depois eu fiz essa aqui, a segunda peça, a gente sempre vai melhorando, né? E aí eu pensei na fitinha que tá botando no pé. Aí coloca Né? em Tá tudo, então. bom. Coloca em toda, faz toda a solta. Certo? Aqui já tem o pezinho pronto, ó. Aqui já tem o pezinho Perfeito. pronto. Perfeito. Podemos seguir. Feito. Então, aqui, ó. Olha só. Reserva. Começar sempre pelo que é o mais difícil. Eu tenho uma amiga que ela me ensinou. Depois que eu fazia feltro há muito tempo, ela disse pra mim, Nana, a Renata, eu começo pelo corpo, eu começava pela cabeça, que eu gosto mais. Mas depois que eu comecei a fazer pelo corpo, começou, eu achei que é melhor mesmo. Você achou mais fácil começar pelo corpinho? Mais fácil, porque o corpinho ele exige mais da gente. O corpinho é mais detalhado. Tô suando aqui. Aí, Saquei. gente, olha só. É o quê? Rio de Janeiro, Teresópolis, está com uns 30 graus? Tá, uns 30 graus, agora começou a garoar. Mas aqui no interior de São Paulo tá quente também, viu, Nana? É, aí eu amo sal. E aí, na cidade de você, minha amiga? Você está assistindo de onde? Escreva aqui pra gente. Tá calor, tá frio? Um monte de gente aqui comentando. A Larissa falou também que começa pelo corpinho. É porque ele dá um É. pouco, acho, de trabalho, né? Ele é mais detalhado. Aí depois Dá parece que a mais cabecinha trabalho. Eu começava pela cabeça. Eu acho que era uns 2, 3 anos atrás, eu começava pela cabeça. Aí minha amiga disse, não, eu começo pelo corpo. Aí foi ser melhor pelo corpo mesmo, né? Menos trabalho. Então, a gente, essa mãozinha dela, ela tem dedinhos. Deixa eu deixar só você, peraí. Ela tem dedinhos. E esses dedinhos precisam ser preenchidos com muita calma. Muita calma. Essa é uma peça de muita calma, de muita paciência. Certo? Aqui, ó, eu já deixei um fechadinho para vocês verem. Então, é assim, ó, de pouquinho. E faça uma bolinha muito grande. Só assim, ó. Só pintar um pouquinho, tá? Certo. Fibra. E com o lado redondinho do palito, vocês vão no dedinho.
Pode entrar com um ladinho do palito. Às vezes, essa aqui tem tinta fibra, então ele não vai entrar muito, mas que nem eu disse, é um exercício de paciência, viu, Tati? Aqui, ó. Mas o artesanato é para Abre o isso, né? palito. É verdade. É para a gente relaxar, né, gente? Baile com paciência, enchendo todos os dedinhos, olha lá. Com paciência, todos os dedinhos, um por um. Meu Acho que marido fez um. eu tava assistindo você agora, Nanda, porque eu bati o olho assim, me vi, tava olhando. Eu acho que eu sei porque a nossa colega comentou que eu tava séria. Não é, gente, acho que é porque como eu fico concentrada, prestando atenção na aula da Nana, então daí você viu, tipo, eu fico prestando atenção, parece que eu tô séria, mas não tô não, é porque eu tô concentrada, ó. Daí eu fico séria. A peça de hoje tá onde? Vambora. Gente, E então tá, mandem já foi recadinho para aqui pra vocês, viu? gente. Mandem beijo, gente. Ela vai enchendo os dedinhos lá, vocês vão mandando beijo. Maria Moreira Manda Joaquim. beijo, manda beijo. Tati. Manda beijo, né, Nana? Tati, seu programa no fim de semana foi nota mil. Adorei as dicas de mesa posta. Ô, Maria! Obrigada pela audiência. Gente, todo fim de semana, programa Arte Brasil. Eu tô lá com uma equipe muito legal, sempre aos sábados, com reprise aos domingos, 4h45. E nesse fim de semana agora, vai ter passo a passo da Santa Fé, gente! Vai ter uma aula de feltro, um espetáculo! É! Nana, daí você assiste, Que Nana, maravilha. sábado. Vai ser uma outra Ah, vou estar professora, lá outra vendo, assistindo. colega da Nana. Ó, vocês assistam, tá? Esse fim de semana aqui tem A passo a família passo. da fé é incrível. Olha, eu vou falar, Família da esse time de professoras, eu vou falar, é babado, é babado. Fim de semana, fé gente, é incrível. Era um grande sonho. a festa da Santa Fé. Assistam. Era um grande sonho, né, Tati? Estar com a Santa Fé, ser parceira, ser professora. Era um sonho incrível. Ó, gente, os dedinhos. Oi, oi. Certo? Vai encher, Tenham preencher os paciência dedinhos e deixa todos. ali, ó. Fica bonitinho, ó. Muita paciência, está pouco cheio. Vocês vão casear, ó, daqui. Vê se dá para ver, Tati. Ó, Tá. daqui, vocês vão vir caseando. Casei, casei. Cada dedinho, aqui nos pontinhos, tem que ser bem pequenos, para aqui no pulso. Se você não parar no pulso, você não vai conseguir encher os dedinhos. Tá. Tá. Depois que parou no pulso, preenche os dedinhos, preenche mais com enchimento, fecha até aqui e enche. Enchendo Ok. tranquilamente, fecha seu braço. Fecha o braço. Ó. Tá. Fechou o braço, estamos aqui. Certo? Alguém Perfeito. tiver alguma dúvida de etapa dos braços aí, me avise. Duas mãozinhas. Certo? Duas mãozinhas. E agora, nós vamos, tá, para o cabelo. O cabelo, Olha que ele é graça. Ô, Nana, termocolado. mostra a bonequinha pronta mais uma vez, por favor. Quer ver, gente? Daí vocês vão entender melhor o cabelinho, ó. Isso. Ó a boneca Vou baixar pronta. ela. Que bonitinha. Tá vendo? O Com cabelo três é tons de árvore de Natal. feltro. Minha boneca tá soltando. Eu esqueci de dar os pontos na cabeça. Linda! Ó, agora que a Nossa, gente viu agora a bonequinha tá de pronta, lado. boa. Agora, como é que você montou o cabelinho dela? Aí assim, ó, atrás. Ela tem três tons de verde. Tá lá Olhinho. explicado os moldes dos tons de verdes que eu usei. Certo? Certo. Aí aqui, a montagem do cabelo. Eu vou baixar um pouco mais, Tati, vocês me falam se tá bom. Ele é Tá, vou termocolado com ajustar. aquele termocolante definitivo da Tech Label. Ó, ele é dublado. A gente fala dublado. Certo. Certo? Dá para dublar com cola de silicone também. Se tiver o termocolante, gente, cola de silicone dá para dublar perfeitamente. Eu Ok. dublei com um termocolante porque eu tinha termocolante em casa. Gente, o molde, e depois vocês juntem ele fica inteiro. Eu coloquei esse aqui no meio porque eu tive uma falha técnica.
no neurônio. Tá. E aí, ó, Tati, eu vou mostrar agora. Ó. Aqui vocês cuidem bem, vê se dá para ver. Aqui, eu vou colar, vou passar a cola. Vocês cuidem bem para a pontinha da primeira parte ficar fora, ó. Vocês vão colar. Deixa eu pegar aqui minha cola quente. Pode ser com cola quente. Não tem problema. Centralizem. Só cuidado para a cola quente não sair, tá, gente? Também do lugar. Ó, depois vocês vão arrumar direitinho de você. Ó. Tá dando para ver? Tá, certinho. Esse aqui eu não termocolei, que eu ia demonstrar, mas a gente não tem muito certo. Ele tá com termocolante, ó. Aí é só colocar o outro feltrinho. Quem for usar o termocolante e a cola, é o mesmo processo. Aí vocês ponham aqui, só para mostrar que é dois e dois, ó. Aí vocês cortem o cabelo conforme o primeiro molde que está cortado. Certo? Vou mostrar aqui, ó. Agora, como é que põe a terceira parte? Mesmo sem o termo, sem ter colado ali. Dá para ver, Tati? Deu sim, tá dando para ver. Vamos fazer de conta que tá outra parte aqui, tá, gente? Que lá. É que eu queria mostrar pra vocês como que tá. Em live a gente faz conta, né? Aqui. Olha como é que ficou, dá para entender? Deu certinho. As três cores, né, de feltro, os três tons, vai colando um sobre o outro e deixa esse, como se fosse um babadinho ali, né, ó. Isso Tranquilo, mesmo. pode seguir. Aí, pronto, cabelo, reserva. Sempre deixo reserva. Vamos para o rostinho dela. Ó, não tá terminado ainda. Vamos dar um pulo aqui para a gente correr. Aqui, ó, gente, eu vou mostrar para vocês o seguinte: no molde, tem lá para quem preferir separar a orelhinha do corpo, da cabecinha. Eu corto junto, mas eu não gosto de preencher a orelha, porque as minhas orelhas, eu acho que elas ficam meio deformadas, eu não gosto de preencher a orelha. Então, o que que a gente vai fazer? Ó, vocês vão casear aqui, ó. Eita! Que as linhas deram tudo se apaixonaram aqui. As Coisas linhas. que só acontecem ao vivo e em cores. As linhas tudo se apaixonaram, Tati. E ali na orelhinha eu A fiquei na conexão. dúvida. Então, você recorta o molde com a orelhinha, mas você não coloca enchimento ali, você não preenche. Não, eu faço o seguinte, não sei se dá para ver, vou aqui. Eu vou costurar. Eu vou fazer aqui, ó. Aqui vem caseando normal, ó. Aqui eu venho caseando normal até aqui. Certo. Chegamos Vem à costurando aqui embaixo chegou aqui na orelhinha. ponta. Chegou na orelhinha, você vai fazer o ponto atrás. Não é alinhavo, viu, gente? É ponto atrás. É um ponto na frente, volta. Ó, tua frente volta Tá. para trás. Por isso é o ponto atrás. Aí eu fecho essa orelha, Tati, assim, isolando ela do corpinho. Vou mostrar o resultado.
É, porque o ponto atrás E vai fechar, orando. não vai. Quando você encher, não vai para a orelhinha, né? Isolou ela do corpinho, fez o ponto atrás até aqui, caseia uns três, quatro pontinhos até aqui e vem com a linha verde fechando a cabeça. Tá. Certo? Vem fechando a Certo. cabeça. Aí, a Tati fica assim, ó. O que que acontece na orelhinha? Fica assim, abertinha, ó. Aqui. Tá. Ela fica abertinha, você vai pegar uma colinha, silicone, certo? E colar ela. Um pouquinho. Perfeito, só um pinguinho de cola. Ah, Pinguinho agora de cola. entendi. Tá. Nos dois ladinhos. E aí ele fica assim, ó. Deixa eu ver. Ela fica assim. Tá. Parece que a orelha foi colada na cabeça. Perfeito. Colada ou costurada, né? Então eu faço assim, a minha orelha. E aí eu, enfim, cada um faz do seu jeitinho, mas eu gosto de dar essa dica Sempre tem aqui, aquele gosto jeito, né, que a muito. gente prefere. A Gisele Trino também comentou aqui. Tati, também prefiro fazer a orelha assim. Fica muito mais bonitinho. Ela faz igual a você, Fica né? assim. Ah, que legal! Aí, olha só, gente. Eu vou furar. Tem muita gente que não sabe, Tati, ainda como é que faz a furação do olho. Vou mostrar. Eu Eu vou uso deixar só você. a linha de pipa. E quando eu faço a fundação do olho, gente, eu não transpasso. Eu nunca transpasso. Aqui tá meio feinho, tá? Mas isso aqui depois eu vou acabar. Eu sempre tiro, faço um olho. Tiro, faço outro, que eu acho importante, porque eu tenho medo de quando a gente for furar para a cabecinha, escapar todo o nosso trabalho. Agulha boneca. Ó, aí puxa, na terceira já puxa a profundidade que você desejar, Certo. certo? Ó, eu acho que assim tá bom. Ficou mais ou menos parecido. Mais ou menos não, ficou. Tem que ficar, gente. Não tem que ficar mais ou menos, não. Ficar parecido. Aí a gente dá o arremate. Arrematou, fez o nó. Cortou, faz a mesma coisa do outro lado. Eu, para sincronizar os olhos, tá? Eu coloco agulhas ou marco com gabarito antes. Tá. O olhinho que nós vamos colar nela são esses de trava, de amigurumi. Ah, legal, você usa esse. Só que eu tiro a trava. Cada um tem sua técnica aí para tirar a sua trava. Mas como esse olhinho tem um cílio antes, hoje, nós vamos fazer o seguinte: um cílio só, postiço. Custa Certo. R$ 2, eu acho. A gente, sim, dobra no meio para não ficar um maior que o outro. Vem com a tesoura. Não sei onde está a minha pequena. Cortou o cílio no meio. Não vai precisar usar dois cílios, a não ser que você queira, mas eu acho que para esse tamanho de boneca é um exagero, viu, tá? Um cílio inteiro. Melhor dividir. A gente ainda economiza, É. né, no cílio e não deixa ela tão siluda. Isso é verdade. Ó, ela tem uma cola, ele tem uma colinha. Que ele por si ele já vai dar uma prendida. Tá. Se você quiser passar essa da Tech Bond, que tem para prender mais, você passa, mas eu não acho agora necessidade, porque eu vou pôr a cola quente e já vai prender. Tá? Deixa eu ver, acho que eu coloquei ele do lado errado. Lembrando
que além de feltro, você também crocheta, né, Nana? Crocheto, aprendi a crochetar na quarentena. É, gente, vamos botar uma colinha porque eu coloquei do lado errado. Coloca. Eu crochetei na. Comecei a aprender, a minha vontade era um sonho fazer. Eu digo que eu sou curiosa com artesanato, né, Tati? Tá certíssima. Tem sempre a hora da gente E eu aprender, tinha um não é? sonho. Eu tinha um sonho de crochetar. E aí eu peguei a quarentena, aquela hora, quando foi no início mesmo do isolamento. E fui. Gente, então tá, ó. Colou ali, ó. Você vai pôr a proporção que você desejar. Bota mais para cima, mais para baixo. Mas é tão gostoso, né, Nana? Você que já arrasa, né? Já é um espetáculo no feltro, agora tá experimentando também o crochê. Obrigada. E acho legal você se propor a isso, né? Aprender uma coisa nova e a gente buscar, né, realizar aquilo. Você falou, né? Era uma vontade que você tinha. Você que está assistindo a gente, você também tem aí vontade de aprender alguma técnica, né? Tem alguma área aí do artesanato? Ai, Tati, eu amo feltro, mas eu também sinto vontade, né, de fazer tal coisa. Manda aqui pra gente. E se vocês têm essa vontade, faça igual a Nana fez. Busque e comece a fazer, né? Busque informação sobre essa técnica e não deixa passar, sabe? Ah, mas depois eu vejo. Ah, ano que vem eu vejo. Semana que vem eu vejo. Não, comece. Hoje Nana arrasa no feltro e tá crochetando. Essa Ah, obrigado pelo arraso no feltro. mulher Ah, é muito bom a gente ouvir. é um espetáculo. Arrasa mesmo, mas você arrasa. Você é topíssima. Ó, a Dani falou, Ah, Tati, eu tenho obrigada. vontade de aprender a costurar. Dani, tem vontade é o primeiro passo. Agora, bora aprender? Né? Bora aprender lá nas quintas-feiras com a Mônica, no Vai Arte que Faz lá. lá! Vai aprender a costurar. Bora aprender a costurar com a Santa Flex. Olha lá, tem pessoal que falou que tá aprendendo a pintura. É legal isso, né, gente? É sim. Eu Olha tenho que legal vontade esse de. depoimento, Nana. Ó, Maria das Graças, Tati, eu não era muito ligada em trabalhos em feltro. Aí eu comecei a assistir as lives da Santa Fé e me apaixonei pelas peças, pelos trabalhos, professores. Olha que bacana! Ah, que Que amor, delícia de mensagem! gente. Delícia mesmo, isso é muito Legal. bom. A gente tem Gente, que aqui assistir, vai ser né? um Aberto pouquinho para aprender. maior. Deixa eu ver, Nana. Ah, olha lá, ó. Colou. Então ela usa aquele Colei. botãozinho, o olhinho que é para peça de amigurumi, só que ela tira, né, aquela proteçãozinha, o fechinho ali, O travinho aí. a travinha. Obrigada, Nana. Colou cílios postiço. Olha que fofura. Colamos o cílio postiço, certo? Não tá muito do lado certo, mas ok, não tem problema. Passa um blushzinho, gente. Passa o blush no rosto dela. Vamos colar. O cabelo, vê se tá dando para ver, Tati. Tá, como é que você faz? Eu vou deixar só você, porque daí não divide Ó, atenção. o cabelo aqui, a gente deixa. Um dedinho para ficar para cima, assim, eu gosto um dedinho, dois dedinhos, dependendo também do seu dedo. Certo? Você vê aqui, vem com cola. Aqui eu colo. Depois, já tiver prontinha, vocês arrumem o cabelinho. Só vocês não deixem assim, ó, não ponham cola muito para cá, senão ela vai ficar torta. Só cola no meio. Só no meio dela. Ó. Perfeito. Eu não me acerto direito com essa câmera, gente. Eu sou ferração com essa câmera. Dá para mudar. Ficou torta. Deixa eu arrumar aqui. Rapidinho. Aqui. Ó. Certo? Certo. Aí nós vamos colocar o corpo nela agora. Que abertura, ó, vocês caprichem aqui atrás, gente, não deixem nada. A professora que tá no corre-corre, vocês aqui vão medir, ó, aonde vai ficar o pescocinho dela. Vê se dá para ver.
Desce ela um pouquinho. Isso, Nana. Sim? Aí. Deu, deu para ver. Tá bom. Vamos fazer uma abertura, não façam que nem eu depois aqui deixei aberto. Vocês risquem, eu tô sem caneta fantasminha no momento, mas vocês risquem mais ou menos onde vocês vão querer abertura e vem com a tesoura. Dá para baixar um pouquinho, Nana, para a gente ver agora você cortando? Dá sim. Depois. Ah, é, isso que eu ia falar. Depois só mostra onde você cortou. Olha lá. Tá bom, que eu peguei uma tesoura, não tá muito bom. Cuidado com essa tesoura aí, Nana. Essa tesoura, eu não sei cadê a minha boa. Não sei cadê. Ô, Ó, gente, gente, vou dando um. a bonequinha tem 40 centímetros. Quem tá perguntando aqui, tá? O tamanho da boneca. Ana Paula, 40 centímetros, meu amor. Eu vou dando uns piques, Tati, ó, no Tá. enchimento, para entrar bem, certo? Certo. Mete o dedinho, faz os piques. Ah, detalhe que eu estava esquecendo. Detalhe mega importante. A saia tem que ser colocada antes da cabeça. Ai, bem lembrado. Boa. A saia, gente, por favor. Aqui vocês colhem o. Eu coloquei lá no molde, Tati, que pode ser pelúcia ou feltro branco. Quem não tiver pelúcia, não pensem, ah, porque aquela peça tá assim. A gente pode improvisar, tem feltro glitter, tem feltros incríveis. Ah, o Entendeu? feltro Que a gente glitter vai pode ficar lindo aí. improvisar. Aí vocês vão colar a saia com cola de silicone, não com cola quente, porque a cola quente vai pesar na peça, viu? Tem que ser a silicone. E é importante colar o feltrinho ou a pelúcia antes de colocar a saia no corpo. Eu acho que fica melhor. Aqui. E outro detalhe daqui também. Como vocês viram, ela é bem detalhada, né, gente? Outro Ah, mas detalhe fica aqui, ó. linda. Deixar um pouquinho. Aqui eu não deixei que eu não medi. Deixa um pouquinho para fora. Deixa eu. Se ficar, Tati, como ficou aqui, frouxinho, ó, soltinho aqui na cintura, ó. Deixa eu ver, procurar um ângulo. Aqui. Ah, deu, deu. Que a gente faz? Com a linha da cor da linha vermelho, eu vou fazer aqui de branco, porque é o que eu tenho aqui, e do tamanho da sua linha, não precisa ser o agulhão, não. Você vai alinhavar. Ai, deixa eu puxar aqui. Minha vá, já estamos quase acabando, gente. Minha vá para puxar essa saia. Aí não precisa ter um pontinho pequeno, não. Depois só empurra mais a bonequinha para o centro, Nana. Aí, ó, agora deu para ver. Estou Perfeito. fazendo de branco, mas vocês façam de vermelho a linha, por causa do acabamento. Eu tô suando. Tá calor mesmo. Tô pingando aqui. E aí, lembrando, né, Ó. gente? Aí tem essa proposta da Nana. De repente, né, igual o pessoal comentou aqui, Tati, dá para costurar? Dá para fazer tudo colado? Dá para fazer, gente. Você consegue adaptar na hora da montagem e fazer da forma que você achar mais fácil. Ah, Tati, eu tenho mais habilidade fazendo isso. Aí eu prefiro fazendo assim. Então, a bonequinha vai ser de vocês. Vocês podem montar como vocês preferirem, né, Nana? Aqui a gente dá algumas sugestões
e como a Nana gosta de Isso montar, como ela gosta de fazer. Aí vocês podem aproveitar essas dicas. Ai, Tati, eu costumo fazer o pezinho, o sapatinho assim, no assado. Aí vocês podem adaptar, né, e dar o seu toque pessoal para a peça. Inclusive, os professores amam é isso, que né, Nana? Quando eles pegam a inspiração do professor. eu digo que tem vários modos de fazer, né, Tati? O sapatinho, como eu expliquei esse aqui. Tem vários modos de fazer, mas é que assim, Roupinha, eu né? risquei o do acabamento, certo? É que nem assim, mas cada um tem o seu gosto, cada um tem o seu jeitinho de fazer. Ó, gente, a sainha. Uma graça. Perfeito. Aí se Nossa, e sobrar aí na hora de colocar, aqui. só alinha lá. Isso aí, se sobrar, provavelmente vai sobrar um pouquinho. Você Tá. alinhava, não cola, cola quente aqui. Aqui, ó, já põe o cintinho nela. Certo. Certo? Leila de Lourdes, Tati, vai ficar salva? Sim, a live fica salva, tá, gente? Essa aula vai ficar salva aqui no meu Facebook e também no perfil da Santa Fé, do programa Arte Brasil, que é o programa que eu apresento. Então, depois vocês vão poder rever. Quem perdeu, chegou mais tarde, vai conseguir assistir o comecinho da aula. Quando vocês forem montar bonequinha, se ficar com uma dúvida, pode vir aqui no Facebook, tá bom? Para assistir de novo, sempre ficam salvas as lives. A gente nunca apaga. Deixa aqui no arquivo para vocês, tá? Com calma, ela vai ficar linda, tá, gente? Que nem tá a primeira peça. Vocês podem colocar um detalhezinho aqui no meio que vocês desejar. Certo? Perfeito. Então, vamos Agora o para a cabeça. Agora começo. pode. Agora pode ir para a cabeça. Dá para deitar ela, Nana, que a Aqui, gente gente. não consegue cortar a cabecinha dela. Eu vejo só até o Ah, não. peitinho. Tati, assim, é o seguinte, eu tava sem arame galvanizado, que é o que eu uso para fazer a estrutura da minha cabeça, Tá. certo? Ah, mas quem usa palito, por favor, tire a ponta, certo? Tem gente que usa palito para dar estrutura na peça, tire a ponta. Se vocês forem usar o arame galvanizado, ele é dobrado e totalmente encapado com fita crepe. Tá. Certo? Para não ter perigo, né, Tati? Sim, com Porque certeza. nunca se sabe, uma criança vai pegar. Essa aqui não vai ficar bem estruturada porque eu tô sem um arame. Eu quero deitar ela, mas Não, um mas pouco. pode encaixar primeiro, Nana. Pode encaixar. Olha lá. Aqui, Aí depois encaixa o tirar colinho. esses rebarbinhas. Essas rebarbinhas são da boquinha que eu dei uma puxada. Ali na boca dela. Aqui, gente, eu não colo, tá? Eu uso ponto invisível aqui atrás. Deixa eu mostrar, Tati. Deixa eu deitar ela. Aqui, ó. Se quiser passar um pouco de colinha antes de pôr, você pode, mas eu prefiro você fazer o um ponto invisível aqui. Se a cabeça não ficar Certo. muito legal, você pode desmanchar. Certo? Perfeito. E para a gente não demorar muito, assim, eu não vou fazer ponto invisível agora, tá? Te mostrei encaixado. Tá. Acho que tem necessidade de mostrar. Acho que não, mas lembrando, em casa, gente, vocês façam o pontinho, tá bom? Para ficar bem presa. Isso. Ai, que bonitinho. Aí aqui. Vamos colar os braços dela. Bora. Os braços é uma posição que vocês bem entenderem, desejarem, certo? Deixa eu colocar aqui. Eu vou, acho Estão melhor deitar? perguntando sugestão para venda, Nana. Sandrinha, beijo, Sugestão para Sandrinha. venda? Gente, essa boneca, ela não pode sair a menos de R$ 160 na minha concepção. Tá. Não vender por menos de 160. Menos de 160 não vale a pena, porque ela é uma boneca que ela dá trabalho, vocês estão vendo até pela live, né? Ela é uma boneca que dá trabalho, ela vai material, ela vai, assim, eu sou, como eu sou lenta, não gosto, eu tenho máquina, mas eu não casei a máquina, não condeno quem casei também,
Mas Você eu gosta de gosto de fazer à mão. Então, só o corpinho dela, gente, eu levo um dia inteirinho para casear assistindo uma novela, assistindo alguma coisa. Então, assim, é o seu Ela é bem tempo. elaborada, né? É o seu tempo mais o material. Entendeu? Ainda mais se você é uma pessoa que às vezes na sua cidade não tem o material necessário e você precisa pedir pela internet. Tudo isso você tem que pôr Verdade, tem que levar em na consideração ponta do lápis, né? tudo, né? Para pôr o preço final. Tudo. Tati, eu levo em consideração meu tempo. Sim. Ah, se você gasta luz, óbvio que você gasta, você tem que pôr. É o material que você usa, é energia elétrica, né? Enfim, o seu tempo você tem que Enfim, é o cobrar. seu tempo, é o seu trabalho, certo? Olha lá, colou os bracinhos. Colei os bracinhos. A Kátia Muniz, Tati, pode costurar os braços para ficar flexível? Pode, Kátia, dá para costurar o Pode, bracinho. é uma ótima ideia. É uma Fazer. ótima ideia. Costurar os braços. Eu vou levantar um pouquinho aqui, Tati, para fazer eu colocar a roupinha dela, ver se vocês conseguem enxergar. Por favor. Se tá boa a imagem. Dá para subir um pouquinho Tá boa? mais? Aí. Ó, gente, é uma tira. Tá lá explicadinho no onde tem o molde. É como se fosse uma apostila. Tá lá explicadinho quanto que vocês vão precisar dessa pelúcia, certo? Ou Tá. um feltro branco. Eita. Bonitinho, como chama a atenção, né? Os cílios. Bem bonito, bem diferente. Gente, Vou não dar uma esqueçam, a aula está levantada aqui. terminando. Compartilha a live, tá? Compartilha essa transmissão para vocês participarem do sorteio. Uma caixa cheia de produtos da Santa Fé, mas tem que compartilhar a transmissão. E faz o cadastro no link que eu deixei para vocês aqui na descrição do vídeo. E deixei o link também dos moldes, que já estão disponíveis no blog da Santa Fé. Olha lá, colou a tirinha. Isso aí. Colei a tirinha aqui na roupinha dela. E ótima ideia quem falou de fazer com os braços flexíveis. Ela vai ficar ótima Dá também. para fazer. Vai ficar linda, perfeita. Atravessa E o normal como boneca forro? de pano, né? Vai e vem com a agulha, dá para pôr um botãozinho, enfim, e deixa o ele móvel, né? Isso. E aqui, para a gente finalizar, os pompons. Das cores que você quiser, do modo, da forma que você bem desejar. Ela deitou a bonequinha Eu para sou muito colar, gente. ruim Daqui a pouco ela levanta, tá? Ó, meu pequeno chegou. Quer ver? Deixa eu mostrar nessa. ele, Nana. Filho, vem cá, filho. Cadê a neném Eu da ganhei mãe? um beijo, gente. Eu encostei a porta, eu fechei a porta, aí ele fica batendo na porta. Ih! Vinte, mamãe! Vinte! Vocês nem sabem que eu ganhei um beijo dessa doçura. Nana já ganhou o beijo dele, né, filho? Antes da gente entrar aqui ao vivo, a gente estava fazendo teste. Olha lá, fala. Oi, pessoal! Um beijo dessa gostosura simpática que foi ele. Manda beijo. Manda beijo para todo mundo. Oi, gente, tudo bem? Ó, falei. Olha lá, gente, o pompom. Ela vai distribuindo de maneira aleatória pelo cabelinho, ó. Que é, o cabelinho é uma árvore, né? De Natal faz referência à árvore. Olha lá, filho, que linda bonequinha de Natal! Olha lá, a bonequinha de Natal, filho! E aqui, vou ver se eu encontro no meio da bagunça. Achei. Olha só, gente, eu fiz essa estrela. A primeira eu fiz com o adereço que eu tinha em casa. Depois eu lembrei que eu tinha o feltro laminado da Santa Fé.
Lindo. É, o brilho. Maravilhoso. Depois que eu lembrei que eu tinha esse bendito, lindo, maravilhoso aqui em casa. Usou ele. Aí eu coloquei. Tati, eu caseei ele com a manta R2 no meio. E aí eu caseei. Tá. Como ele é uma árvore de Natal, geralmente a árvore de Natal tem uma estrela no topo, né? Não, ficou Então, sensacional com a estrela como se fosse uma prisilinha, né? Ela ficou perfeito. os pompons seriam as bolinhas, né, da árvore, e aqui a estrelinha é a ponteira. Uma graça. Tá? Não, não, você arrasa, eu falo, você arrasa. Você é um espetáculo. Ficou lindo demais, Obrigada, gente. gente. Uma E graça. Ai, aí? gente, obrigado pelas mensagens aqui do João, gente. Obrigado, viu? Um monte de gente mandando mensagem. Ai, como ele é lindo. Eu sou suspeita, eu acho ele lindo E mesmo. Ela tá aprontando já. aí, Tati, tanto tem aqui esse laminado da Santa Fé, quanto esse glitter. Que fica lindo também. Aí a imaginação manda, porque o glitter você pode comprar também lá no site da Santa Fé e usar no cabelo. Boa. Vai ficar um Olha, gente, espetáculo dá esse para deixar ramo. essa boneca bem perua, né, Nana? Cheia de brilho. Ai, amor! Eu sou apaixonada por piruagem, gente. Vocês não têm noção. Ah, então pronto. Juntou aqui a fome com a vontade de comer. As duas. Põe brilho, põe brilho. Mas ficou muito linda. Para dar um Parabéns, viu, realce no. Para dar um realce nas bochechinhas dela, a Nana? gente vai usar um blushzinho. Blush. Se vocês estiverem em casa, eu uso esse também, tem no site da Santa Fé para vender, do Emerson Nogueira. Tem lá. Esse é muito Todos os legal, gente. produtos Tá vendo? Esse para mim. pontinho tem que ser, são vários tons, né, Nana? São várias cores, tá vendo, gente? Esse que ela mostrou. Tem lá no site da Santa Fé. Esse aqui, gente, é blush mate. Tem vários tons e tem lá na plataforma da Santa Fé. Tem no site deles. E esse blush é legal, além de ter várias cores, então dependendo da cor da bonequinha, né, ou do bichinho que a gente vai fazer, e ele, a pigmentação, ele vai fixar no feltro. Às vezes a gente usa o nosso blush normal, com o tempo ele vai saindo, vai clareando do feltro. Esse não, ele fixa super bem no feltro, Não então sai. vale a pena. Esse não sai. É maravilhoso, é maravilhoso. Eu geralmente uso esse aqui. Eu não, ele é um pó mágico, então a gente tem que ter muito cuidado que ele voa. Aí eu pego E bem pouquinho assim, antes eu rende, né? passo Porque, gente, um. Nossa, gente, olha só, é um valor que vale muito a pena, porque não é caro, Tati, rende muito, e gente, rende muito. rende. Rende muito. Eu passo com um pincelzinho assim. Ó, antes eu Usou. tiro na mão o excesso, ou vocês pegam um pedacinho de feltro e tirem. Nana, Pronto. sensacional. É o pozinho mágico, tá, gente? Quando vocês forem procurar lá, pode procurar no site pozinho mágico. Não sei como é que tá lá na plataforma, se é Emerson Nogueira, se é pó mágico. Acho que é pó Alguém da mágico. Santa Fé, se quiser. Pó Pozinho mágico? mágico. Então tá. Aí o rostinho dela fica assim, ó, com uma Azul. corzinha. Nana, e eu amei a estrelona aqui, ó, para fechar com chave de ouro. Ficou um espetáculo. A estrela, Obrigada. amor. A estrela. Eu, que nem eu disse, Tati, eu usei esse adereço ali, mas com esse aqui, não é puxação, não, gente. Mas com esse aqui eu achei que ficou muito incrível. Olha só. A diferença, vamos ver se eu consigo colocar as duas, o mesmo adereço, uma do lado da outra. Olha a diferença. Chama mais atenção, né? Eu gosto, né? Nana, muito obrigada. Amei sua aula de super bom gosto. Nós vamos deixar essa live salva para quem quiser ver alguma dica, tá bom, gente? E aí, eu finalizando agora aqui a live, eu também vou fazer o sorteio para vocês da caixa cheia de produtos Santa Fé. Corre compartilhar aqui essa aula para dar tempo de vocês participarem do sorteio. Nana, fica com Deus, meu amor. Amei reencontrá-la aqui. Estou muito Beijo, feliz mesmo. desculpa a demora, mas graças a Deus deu tudo certo.
Foi ótimo, foi show de bola, redondinho. Muito obrigada, viu, Nana? Um beijão para vocês, beijo no João, beijo família Santa Fé, beijo para todo mundo que assistiu aí. Obrigadão pela audiência. Obrigada, professora, arrasou. Obrigada. Obrigada, tchau, tchau. Gente, demais, né? Eu adoro os professores da Santa Fé sempre inovando muito aqui nas peças, nos inspirando a criar bastante. Quero muito agradecer a companhia de vocês na live de hoje. Semana que vem, quarta-feira, tô aqui. Ó, João já começou a destruir aqui. Semana que vem, então, na quarta, eu tô aqui ao vivo com vocês. E final de semana tem programa Arte Brasil na TV Aparecida, às 4h45. Programa sábado ao vivo, reprisa domingo. E nesse fim de semana, sabe quem vai estar lá comigo? Santa Fé, tem passo a passo em feltro, um espetáculo. Não vou falar, tá? Porque é surpresa. Mas é uma aula, eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Gente, tá top! Tá top! Se eu fosse você, não perdia, não. Espero vocês, tá? 4h45 na TV Aparecida Arte Brasil. Aproveita para seguir também o perfil aí do nosso programa, aqui no Face e lá nas redes sociais, em todas as redes sociais, né? Lá no Instagram também, tá? Arroba Programa Arte Brasil. E lá no Insta, arroba Tatiane Camargo TV. Vai lá. Sempre compartilho também lá no Instagram os vídeos dos bastidores do programa e de alguns momentos aqui em família. Espero todo mundo. Obrigada, gente! Obrigado, Santa Fé! Mais uma delícia de live em parceria com vocês. Vou finalizar para poder fazer o sorteio. Boa sorte para quem participou. Até semana que vem. Fiquem com Deus.